Queridos irmãos, Cristo está sempre presente no meio de nós, mesmo quando somos incapazes de percebê-lo. Continuamos essa quinta eucarística no primeiro dia pedindo: Jesus Eucarístico, curai o corpo e a alma por intercessão de São Pio. Iniciemos esta celebração cantando. Deus enviou seu Filho amado para morrer em meu lugar. Na cruz pagou por meus pecados, mas o sepulcro vazio está. No amanhã, porque ele vive, temor não há, mas eu bem sei que o meu futuro está nas mãos do meu Jesus, que vivo está. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Quinta Eucarística. Estamos reunidos hoje neste santuário dedicado a Nossa Senhora de Guadalupe e Jesus das Santas Chagas. Um dia dedicado para rezarmos, meditarmos o sentido do corpo e sangue de Cristo na nossa caminhada cristã. Sejam todos bem-vindos a este santuário. Acolhemos também você que nos acompanha de sua casa, do seu trabalho, pelos meios de comunicação da TV Evangelizar, Rádio Evangelizar, canal YouTube TV Evangelizar Oficial. Mande para nós, hoje, nesta quinta eucarística, seus pedidos, suas intenções, que colocaremos todos estes diante do Santíssimo Sacramento, pedindo ao Senhor que nos abençoe, nos cure e nos liberte de todas as nossas enfermidades físicas e espirituais. Nesta oitava da Páscoa, contemplamos, portanto, a manifestação de Jesus em meio aos discípulos. Vamos invocar a Trindade Santa cantando. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo, estamos aqui. Em nome do Pai. Em nome do Pai e do Filho Santo, estamos aqui para louvar e agradecer, bendizer, adorar. Estamos aqui, Senhor, ao seu dispor. A graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo esteja com todos. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Amados irmãos e irmãs, reunidos no amor de Cristo, peçamos a Deus que possamos, neste momento, nesta Eucaristia, colocar diante do Senhor nossas preces, nossas intenções. Nós que estamos neste santuário e você que nos acompanha pela TV Evangelizar,
todas as nossas intenções e preces, colocadas hoje nesta quinta eucarística, diante do Santíssimo Sacramento. Peçamos perdão a Deus, cantando. Senhor, Senhor, piedade de nós. Senhor, Senhor, piedade de nós. Cristo Jesus, piedade de nós. Cristo Jesus, piedade de nós. Senhor, Senhor, piedade de nós. Senhor, Senhor, piedade de nós. Deus, cheio de misericórdia, tenha compaixão de cada um de nós. Perdoe, Senhor, os nossos pecados, nos conduza à vida eterna. Amém. Entoemos o nosso hino de louvor. Glória a Deus nos altos céus, paz na terra aos seus amados. A vós louvam, Rei Celeste, os que foram libertados. Deus e Pai, nós nos louvamos, adoramos, bendizemos, damos glória ao vosso nome, vossos dons agradecemos. Senhor nosso Jesus Cristo, unigênito do Pai, voz de Deus, Cordeiro Santo, nossas culpas perdoai. Vós que estáis junto do Pai, como nosso intercessor, acolhei nossos pedidos, atendei nosso clamor. Vós somente sois o Santo, o Altíssimo Senhor, com o Espírito Divino, de Deus Pai o esplendor. Qual a sua intenção? Qual o seu pedido para esta Santa Missa? Nesta quinta Eucarística, o que nós viemos trazer diante do Santíssimo Sacramento? Logo mais, às 19 horas, com nosso querido Padre Reginaldo Manzotti, a adoração ao Santíssimo Sacramento. O que nós queremos hoje colocar diante do Senhor? Você que nos acompanha de casa, pela TV Evangelizar, coloque a sua intenção, o seu pedido, 41-3221-6060. E também você que nos acompanha pelo canal YouTube, mande o seu pedido, mande a sua intenção. E rezamos também pelos associados da obra Evangelizar é Preciso: Marlene Damasso Silva, da Molândia, Goiás; Luciene Pereira, Caruaru, Pernambuco; Sirlene França, Vargem, São Paulo, também pelo aniversário de 90 anos de idade; e Demar dos Reis Zim. E por todas as intenções particulares que hoje nós colocamos neste altar. Ó Deus, que remistes povos tão diversos, no louvor do vosso nome, concedei aos que renasceram nas águas do batismo ter no coração a mesma fé e na vida a mesma caridade, por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Atentos, acompanhemos a liturgia da palavra. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, como o paralítico não deixava mais Pedro e João, todo o povo assombrado foi correndo para junto deles no chamado pórtico de Salomão. Ao ver isso, Pedro dirigiu-se ao povo:
Israelitas, por que vos espantais com o que aconteceu? Por que ficais olhando para nós como se tivéssemos feito este homem andar com nosso próprio poder ou piedade? O Deus de Abraão, de Isaac, de Jacó, o Deus de nossos antepassados, glorificou o seu servo Jesus. Vós o entregastes e o rejeitastes diante de Pilatos, que estava decidido a soltá-lo. Vós rejeitastes o santo e o justo e pediste a libertação para um assassino. Vós matastes o autor da vida, mas Deus o ressuscitou dos mortos. E disso nós somos testemunhas. Graças à fé no nome de Jesus, esse nome acaba de fortalecer este homem que vedes e reconheceis. A fé que vem por meio de Jesus lhe deu perfeita saúde na presença de todos vós. E agora, meus irmãos, eu sei que vós agistes por ignorância, assim como vossos chefes. Deus, porém, cumpriu desse modo o que havia anunciado pela boca de todos os profetas, que o seu Cristo haveria de sofrer. Arrependei-vos, portanto, e convertei-vos, para que vossos pecados sejam perdoados. Assim, podereis alcançar o tempo do repouso que vem do Senhor. E Ele enviará Jesus, o Cristo, que vos foi destinado. No entanto, é necessário que o céu o receba, até que se cumpra o tempo da restauração de todas as coisas, conforme disse Deus nos tempos passados, pela boca de seus santos profetas. Com efeito, Moisés afirmou: o Senhor Deus fará surgir entre vossos irmãos um profeta como eu. Escutai tudo o que ele vos disser. Quem não der ouvidos a esse profeta será eliminado do meio do povo. E todos os profetas que falaram, desde Samuel e seus sucessores, também eles anunciaram esses dias. Vós sois filhos dos profetas e da aliança que Deus fez com vossos pais, quando disse a Abraão: através da tua descendência serão abençoadas todas as famílias da terra. Após ter ressuscitado o seu servo, Deus o enviou em primeiro lugar a vós, para vos abençoar, na medida em que cada um se converta de suas maldades. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O responsório de hoje é o Salmo 84, que tem por antífona: ó Senhor, nosso Deus, como é grande o vosso nome por todo o universo. Todos. Ó Senhor, nosso Deus, como é grande o vosso nome por todo o universo. Salmodiemos. Ó Senhor, nosso Deus, como é grande vosso nome por todo o universo. Ó Senhor, nosso Deus, como é grande vosso nome por todo o universo. Ó Senhor, nosso Deus, como é grande vosso nome por todo o universo. Perguntamos, Senhor, que é o homem
lembrardes e o tratardes com tanto carinho. Ó Senhor, nosso Deus, como é grande vosso nome por todo o universo. Pouco abaixo de Deus o fizestes, coroando de glória e esplendor. Vós lhe destes poder sobre tudo, vossas obras aos pés e pusestes. Ó Senhor, nosso Deus, como é grande vosso nome por todo o universo. As ovelhas, os bois e os rebanhos, todo o gado e as feras da mata, passarinhos e peixes nos mares, todo ser que se move nas águas. Ó Senhor, nosso Deus, como é grande o vosso nome por todo o universo. Ó Senhor, nosso Deus, como é grande vosso nome por todo o universo. Com alegria, aclamemos o Santo Evangelho cantando. Como são belos os pés do mensageiro que anuncia a paz. Como são belos os pés do mensageiro que anuncia. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, os discípulos contaram o que tinha acontecido no caminho e como tinham reconhecido Jesus ao partir o pão. Ainda estavam falando quando o próprio Jesus apareceu no meio deles e disse: a paz esteja convosco. Eles ficaram assustados, cheios de medo, pensando que estavam vendo um fantasma. Mas Jesus disse: por que estáis preocupados? E por que tendes dúvidas ainda no coração? Vede minhas mãos e meus pés, sou eu mesmo. Tocai em mim e vede. Um fantasma não tem carne nem ossos, como estáis vendo o que eu tenho? E dizendo isso, Jesus mostrou-lhes as mãos e os pés. Mas eles ainda não podiam acreditar, porque estavam muito alegres e surpresos. Então Jesus disse: tendes aqui alguma coisa para comer?
Deram-lhe um pedaço de peixe assado. Ele o tomou e comeu diante deles. Depois disse: são estas as coisas que vos falei, quando ainda estava convosco. Era preciso que se cumprisse tudo o que está escrito sobre mim, na lei de Moisés, nos profetas e nos salmos. Então, Jesus abriu a inteligência dos discípulos para entenderem as Escrituras e disse: assim está escrito, o Cristo sofrerá e ressuscitará dos mortos ao terceiro dia, e no seu nome serão anunciados a conversão e o perdão dos pecados, todas as nações, começando por Jerusalém. Vós sereis testemunhas de tudo isso. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Eu sou da luz, eu sou de Jesus. Eu sou da luz, eu sou de Jesus, que me tirou da escuridão, que me estendeu a sua mão. Eu sou da luz, eu sou de Jesus. A noite escura já passou, o que era trevas, Cristo iluminou. Amados, o Evangelho de hoje mostra exatamente o que nós acabamos de cantar. O que era trevas, Cristo iluminou. O texto é claro, dizendo a nós que os discípulos ainda estavam meio que fora de si, mediante a tudo que viram e ouviram na Semana Santa, de modo particular na sexta-feira da Paixão. Ontem Jesus apareceu em meio aos discípulos de Emaús, e somente reconheceram Jesus quando Jesus fez o mesmo gesto que ele havia feito na quinta-feira santa, quando ele instituiu o sacerdócio e a Eucaristia, e quando ele partiu o pão. Ali reconheceram Jesus. E hoje temos, portanto, a presença verdadeira do ressuscitado em meio aos discípulos. Jesus se coloca no meio dos discípulos. Por que que o Evangelho nos diz que o Evangelho está colocando para nós uma verdadeira catequese? Por que então que o evangelista diz que Jesus se colocou no meio dos discípulos para mostrar o cristocentrismo? Que Cristo agora, sendo de fato e é ressuscitado, ele precisa ser o centro dos discípulos. Mas não somente o centro dos discípulos, mas principalmente o centro da nossa vida, amados. Estamos na oitava da Páscoa. Por 8 dias, da qual estamos caminhando, Jesus está, portanto, se manifestando em meio aos discípulos. E a primeira leitura mostrava a nós os feitos dos apóstolos após a ressurreição de Jesus. Pedro e João devolvem, portanto, a dignidade a este aleijado, ao mendigo. E Pedro diz que esta ação
não foi feita por meio deles, apenas foram instrumentos da graça divina na vida deste homem. A humildade permeia o coração dos discípulos. Não se deixaram levar pelo poder da qual Jesus deixou a eles. Apenas fizeram, cada um, portanto, a sua parte como apóstolos, como discípulos do Senhor. E neste tempo, no livro dos Atos dos Apóstolos, escrito por Lucas, ninguém, por sua vez, dava atenção, ou melhor, importância aos que sofriam. Ficavam perdidos e esquecidos em meio à sociedade da época. Os leprosos, como bem sabemos, não podiam entrar no templo e também eram pessoas esquecidas. Mas os discípulos souberam ouvir a proposta de vida do Senhor, de levar adiante o que, amados? O reino de Deus. Eu vim para que todos tenham vida e vida em abundância. E o Evangelho, como já bem falamos, Jesus vai onde está os discípulos. Nos coloquemos no lugar que eles estão hoje, ainda com a cena do martírio na cruz, ainda com certeza ouvindo lá na Sexta-feira Santa o sofrimento do Cristo. E apenas dois deles foram até o sepulcro e puderam então observar que o sepulcro realmente está vazio. A pedra foi tirada pelo próprio Senhor, pela ação divina, e ele saiu deste sepulcro, andando como pessoa, porém ressuscitado, o Messias, o esperado, o verdadeiro. Amados, Jesus se colocou no meio deles, naquela sala, para que o ressuscitado fosse de agora em diante, como já é, o centro da fé dos discípulos. Por isso que hoje podemos afirmar que este foi o primeiro desejo de Jesus: deixar aos discípulos a paz. Eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Por que que Jesus disse isso, irmãos? Os discípulos ainda estavam meio que afetados pela morte do Senhor no madeiro da cruz. Podemos até dizer que uma forma psicológica, estão com este trauma, traumatizados por tanto sofrimento que Jesus teve. E ainda os 11 discípulos não haviam contemplado com uma ótica verdadeira, física e da fé, Jesus ressuscitado, nem a mãe de Jesus. E hoje Jesus vai no lugar que eles estão. Você que está nos acompanhando de sua casa pela TV Evangelizar, quais traumas que precisamos arrancar do nosso coração, da nossa mente, para vivenciar,
fazer também uma experiência de ressurreição com Cristo ressuscitado. A dor ainda era grande no coração destes homens. A dor ainda era grande no coração daquela mãe que perdeu, portanto, o seu filho único na morte, porém agora ressuscitado, glorioso, vivo. Meus irmãos, com certeza, tantas são as nossas dores, os nossos traumas, mediante a diversas situações que acontecem na nossa vida. Mas ao mesmo tempo, precisaríamos de uma forma constante meditar a segunda leitura que ouvíamos domingo passado, quando São Paulo diz aos Colossenses: ressuscitai-vos com Cristo, buscai as coisas do alto. Buscar as coisas do alto significa o quê? Não ficarmos imersos, mergulhados nas coisas efêmeras, nas coisas passageiras. Pois, como diz Santa Teresa, tudo passa, somente Deus basta. Por isso que nós cantávamos: eu sou da luz, eu sou de Jesus. O que era trevas, Cristo iluminou. E Cristo se faz presente a nós de uma forma gloriosa e ressuscitado. Com sua santa chaga, sim, porque Ele é Deus, se fez Deus. Porém, as chagas gloriosas, não sangrando mais, porque Ele está ressuscitado em seu corpo glorioso, mas as suas chagas, querendo acolher as nossas feridas. As nossas feridas, físicas ou espirituais, que precisam ser curadas. Quais as suas feridas? Feridas estas, que não são cicatrizadas, porque muitas das vezes não cicatrizam, irmãos, porque vivemos apegados a certas incertezas na nossa trajetória humana. O texto é claro dizendo a nós que naquele presente momento os discípulos ficaram meio atordoados, não entenderam o que estava acontecendo. Eu vi aquele homem pregado na cruz, agora estou vendo ele aqui, dizendo: vejam, sou eu mesmo, não sou um fantasma. Vejam as minhas feridas. Amados, havia uma certa nebulosidade no coração dos discípulos. Por isso que no primeiro instante ficaram atordoados, não compreenderam. Por quê? Porque havia uma resistência em compreender a ressurreição. Quando somos filhos resistentes, muitas das vezes somos, não temos a compreensão necessária, porque o nosso ego fala mais alto. E quando o meu eu humano fala mais alto, eu não sei distinguir as verdades divinas na minha vida. E aí o que que acontece? Ficamos meio que perdidos, não estamos compreendendo. O texto dizia isso para nós claramente, para que nós então possamos entender esta manifestação de Jesus. E Lucas escreve:
Por que estáis preocupados? Por que tendes dúvida no vosso coração? Quantas vezes somos assim? Comungamos o Senhor verdadeiramente, hoje nesta quinta eucarística, nos revestimos desta roupagem da fé, porém, muitas das vezes, todavia, o Senhor pergunta a nós: por que estáis preocupados? Porque muitas das vezes buscamos Deus onde Ele não está, ou às vezes onde Ele não existe? Ele não está mais no túmulo. O túmulo está vazio, mas ao mesmo tempo Ele ressuscitou. E na imagem de Jesus das Santas Chagas, nós vemos este Cristo ressuscitado. No próximo domingo, nós então celebraremos a misericórdia infinita de Deus na festa da misericórdia. Estaremos aqui a partir das 7 da manhã até a noite, na missa das 18 horas, com nosso querido Padre Reginaldo, para durante este dia, celebrando a festa da misericórdia, contemplarmos verdadeiramente que temos um Deus vivo por nós, e que nos convida todo santo dia, dizendo: veja, toque aqui no meu lado, sou eu mesmo, não sou um fantasma. Deus sempre está estendendo a mão para mim e para você, mas muitas das vezes olhamos com os olhos humanos e esquecemos o nosso olhar da fé, e precisamos pegar nesta mão que olha por nós, que vela por nós, nos dá ânimo e motivação para sermos homens e mulheres diferentes. Por onde? Pela nossa fé. Ressuscitai-vos com Cristo. Buscai as coisas do alto. Eu sou da luz. Eu sou de Jesus. De pé, igreja, cantemos. Eu sou de Jesus, que me tirou da escuridão, que me estendeu a sua mão. Eu sou da luz, eu sou de Jesus, a noite escura já passou, o que era trevas. Mais uma vez, pode ser melhor. Canta! Eu sou da luz, eu sou de Jesus, que me tirou da escuridão, que me estendeu a sua mão. Eu sou da luz, eu sou de Jesus, a noite escura já passou. Era trevas, Cristo iluminou. Quais áreas da nossa vida ainda precisam ser iluminadas? Mas para que sejam de fato iluminadas estas áreas da nossa vida, a primeira atitude é minha, é sua. O livro de Apocalipse diz assim: eis que estou à porta e bato. Jesus está constantemente à porta da nossa vida,
batendo, dizendo: meu filho, eu estou aqui, deixe que eu entre, permeie todos os cômodos da sua vida, para que nós possamos afirmar verdadeiramente: eu sou da luz, eu sou de Jesus. Precisamos mais abrir as janelas, as portas do nosso interior, para que esta luz se faça presente sempre em nossa caminhada cristã. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Elevemos ao Deus da vida as nossas preces. Ao final de cada prece, rezemos: Senhor, ouvi o clamor de vosso povo. Senhor, ouvi o clamor de vosso povo. Senhor, que a Santa Igreja permaneça anunciando a conversão e o perdão dos pecados através de Cristo ressuscitado, que venceu a morte para nos redimir, nós vos pedimos. Senhor, ouvi o clamor de vosso povo. Senhor, que tenhamos a sabedoria necessária para sentir vossa presença constante e a paz que reina em nosso meio, pois vós estais no meio de nós vos pedimos. Senhor, ouvi o clamor de vosso povo. Senhor, que a Sagrada Eucaristia nos leve a reconhecer a presença real de Cristo no meio de nós, fazendo-nos testemunhas da fé cristã, que Cristo ressuscitou dos mortos e que vive e reina para sempre, nós vos pedimos. Senhor, ouvi o clamor de vosso povo. Acolha, Senhor, as preces que hoje nós vos apresentamos. Tudo isso vos pedimos por Cristo, Senhor nosso. Amém. Juntamente com o pão e o vinho, apresentemos ao Senhor nossa vida. Você que nos acompanha pelos meios de comunicação, torne-se um associado. Ligue para 0 operadora 41 3221 6060. E se você já é um associado, participe da campanha de Jesus das Santas Chagas com sua doação no boleto extra. Cantemos. É o dízimo, Senhor, que nos mostra com certeza gratidão ao Criador. Na igreja é o dízimo, Senhor, que nos mostra com certeza gratidão ao Criador, compromisso na igreja. Nada me falta em meu caminhar. O Senhor abençoa quem aprendeu a partilhar. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Acolhei, ó Deus, as oferendas que vos apresentamos com alegria, que elas sejam úteis aos que foram batizados e apressem o vosso auxílio para nós, por Cristo nosso Senhor. Amém. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, sobretudo neste dia,
em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele é o verdadeiro Cordeiro que tira o pecado do mundo. Morrendo, destruiu a morte. Ressurgindo, deu-nos a vida. Transbordando de alegria pascal, nós nos unimos aos anjos e santos para celebrar a vossa glória, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós corpo e sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor, estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão. Ele tomou o pão, deu graças, partiu, deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós oferecemos, ó Pai, o pão da vida, o cálice da salvação. Vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Nós os suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Arcebispo José Antônio, o Bispo Auxiliar Reginei, todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição. Lembramos hoje o sufrágio Catarina Dula, o sétimo dia de Antônio Leopoldo Amorim, Aparecida Angelina, Casimiro Moscalec, Obismar Pereira, Octávia Alves, e todos que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós, dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus e da Igreja, São José, seu esposo, os santos apóstolos, todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos, glorificarmos, por Jesus Cristo, o vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Rezemos a oração que o Senhor nos ensinou.
Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Nesta quinta eucarística, peça a paz no seu coração. Coloque a mão no seu coração assim. Nós que estamos neste santuário, e você que nos acompanha de casa, peçamos a paz, a verdadeira paz. Você que está nos acompanhando de casa, peçamos a paz nas escolas, nos colégios, a paz em meio aos alunos, aos professores, aos pais. Querido Pai, você que tem seu filho no colégio, na universidade, receba esta paz nesta quinta eucarística. Receba esta paz no seu coração, para que o Senhor derrame copiosas bênçãos na sua vida e na vida de seus filhos. Enquanto o padre reza esta oração, vai pedindo a paz no lugar em que você está. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, vos dou a minha paz. Não olheis, Senhor, os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre com todos. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Quem come a minha carne e bebe do meu sangue, permanece em mim e eu nele. Eis, queridos irmãos, Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo e sangue do Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Preparemo-nos para este encontro de amor com Jesus na Sagrada Eucaristia. Cantemos. Eu sou pão da vida, o que vem a mim não terá fome, o que crê em mim não terá sede. Ninguém vem a mim se meu Pai não o atrair. Ressuscitarei, eu ressuscitarei.
que se prova e não se sente fome, o que sempre beber do meu sangue viverá em mim e terá a vida eterna. Graças e louvores se dêem a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Amados, lembremos que não existe Eucaristia sem ter passado pela cruz, pelo sofrimento, a ressurreição sem ter passado pelas dificuldades que Cristo passou. O que hoje nós queremos depositar no coração chagado de Jesus, nossos parentes, amigos, nossos amigos de trabalho, coloquemos nesta quinta eucarística. Toda a programação da TV Evangelizar neste dia é dedicada de fato a contemplarmos o Cristo na Eucaristia. Logo mais às 19 horas, a adoração ao Santíssimo com o Padre Reginaldo Manzotti. Coloquemos diante do Senhor propósitos, objetivos que precisamos alcançar, não sozinhos, porém com a ajuda misericordiosa do Senhor. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Oremos. Ouvi, ó Deus, as nossas preces, para que este convívio redentor nos seja um auxílio na vida presente e o penhor da eterna alegria, por Cristo nosso Senhor. Amém. Atentos para alguns avisos do santuário.
No próximo domingo, dia 16 de abril, participe da 10ª Festa da Misericórdia. A programação começa às 7 horas da manhã com missas, pregações, terço e adoração. Destacamos a grande procissão luminosa que acontece depois da missa das 18 horas. Viva conosco este momento especial em honra a Jesus misericordioso e ressuscitado. Hoje, às 19 horas, participe da Quinta Eucarística pedindo: Jesus Eucarístico, curai o corpo e a alma por intercessão de São Pio. Será o primeiro dia e rezaremos pedindo a cura da depressão. Haverá a bênção da água e as orações serão feitas com o livro Nunca Foi Segredo. Participe! Recomendamos que essa semana, recordamos que esta semana as confissões voltam ao seu horário normal, terças e quintas-feiras, das 1h30 da tarde às 4h30 da tarde. Para essas e outras informações, acesse www.santuarioguadalupe.com.br. Como estamos na semana do dízimo, vamos ouvir a mensagem da Pastoral do Dízimo. Malaquias capítulo 3, versículo 10. Pagai integralmente os dízimos ao tesouro do templo, para que haja alimento em minha casa. Fazei a experiência, diz o Senhor dos Exércitos, e vereis se não vos abro os reservatórios do céu e se não derramo a minha bênção sobre vós, muito além do necessário. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Vamos ficar em pé, amados, fazermos a bênção dos objetos que trouxemos hoje: a água, os objetos religiosos, a Sagrada Escritura, o livro do Padre Reginaldo Manzotti, a presente, que nós então faremos a bênção. Deus eterno e todo-poderoso, fonte e origem de toda bênção, nós os pedimos que abençoeis, santifiqueis estes objetos e imagens feitos para recordar e honrar o vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Concedei a todos que usarem estes sinais de fé e piedade, venerando as imagens, glorificar o vosso Filho, que por seu merecimento e intercessão alcancem no presente a vossa graça e no futuro a glória eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Desça sobre vós, pela intercessão de São José, providenciai, e os méritos das santas chagas, a bênção do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Vamos em paz, que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Porque Ele vive, eu posso crer no amanhã. Porque Ele vive, temor não há. Mas eu bem sei que o meu futuro está nas mãos do meu Jesus. Apoio Cultural, Armarinhos Nodares, sempre ao seu lado.